Vamos a mais uma obra aqui no canal De Passagem. Dessa vez eu quero mostrar esta obra aqui chamada Pastores Diáconos Bíblicos, de Nehemias Cox e John Owen. Aqui uma parceria destes dois irmãos preciosos. Vamos aqui adentrar ao livro. Aqui nós temos uma orelha, a orelha 1 e a orelha 2. Folhas amareladas, tá? Um espaçamento bem adequado. Uma folha de rosto, ficha catalográfica, e aqui nós já caímos no sumário. O livro é dividido em duas partes. Deixa eu explicar para vocês aqui. A primeira parte é um sermão expositivo pelo o irmão Nehemias Cox. E a segunda parte do livro vem de John Owen, tratando sobre o dever especial dos pastores de igreja. Aqui na primeira parte nós temos a exposição, o trabalho geral, o trabalho específico, né, do pastor, o caráter daqueles que deveriam pôr em ordem. Aqui nós temos Paulo, tem o caráter de um apóstolo de Jesus Cristo, Tito tinha o caráter e o ofício de um evangelista. Aqui temos a parte 2, chamada de ordenação de diáconos. Ordenação de diáconos na igreja de Jerusalém, recomendações para aqueles que são ordenados ao ofício de diáconos, muito importante esta parte aqui, dividida em fidelidade, compaixão, prudência e diligência. Algumas práticas aqui que são direcionadas aqui aos diáconos. Aqui nós temos a parte 3, ordenação de pastores, a continuação dos pastores, bispos, anciãos, presbíteros, pastores e mestres, as qualificações exigidas da pessoa que almeja esse ofício, muito importante, os deveres de um pastor, os deveres públicos e privados. Aqui a parte 4, o dever de um pastor para com seu povo. Parte 5, o dever do povo em relação aos seus pastores. E aqui, a parte 6, a conclusão. Aqui nós já temos a segunda parte do livro, que já está endereçada aí ao John Owen, que vai tratar sobre alimentar o rebanho pela diligência e pregação da palavra. Diligente pregação da palavra. Aqui nós temos vários pontos, até o ponto 11. Pontos muito importantes em relação ao pastorado. E aqui nós temos o título 1, Pastores Diáconos Bíblicos, né, que é uma introdução. Aqui você vai observar que tem as suas divisões do livro. Na verdade tem várias divisões, né, com subtítulos, assim fica muito boa a leitura. Ordenação de diáconos. Temos algumas divisões aqui, ó, recomendações para aqueles que são ordenados ao ofício de diáconos, compaixão, prudência, fidelidade, ordenação de pastores. E o livro segue neste mesmo ritmo, né, com as divisões, tá? Aí aqui, ó, na página 60 é a parte 1, e da página 61 em diante já é a parte aqui do pastor John Owen. Vai falar sobre alimentar o rebanho pela diligente pregação da palavra. Você vai observar que existe também várias divisões e subdivisões, com tópicos e subtópicos. Pontos: administrar os selos da aliança. É um livro muito importante para você que é membro ou mesmo pastor, para saber quais são as verdadeiras qualificações dos pastores, né? Que infelizmente hoje está muito banalizado. Os pastores muitas vezes não tem nenhum critério, e aqui esse livro vai te ajudar a te orientar, na verdade, a explicar quais são as especificidades dos pastores, né? O que cada pastor necessita ter para ser chamado de um verdadeiro pastor. Estar pronto, disposto e capaz para confortar, aliviar e revigorar aqueles que são tentados. E na parte de aconselhamento, que é governar a igreja, cuidar dos pobres e visitar os doentes, simpatizar compassivamente com todos os membros da igreja em todas as suas provações e tribulações, e assim por diante. Aqui tem algumas breves considerações, que são aplicações, né, que ele vai fazer. E aí nós chegamos no final do livro. Aqui temos algumas recomendações do livro do site do Estandarte de Cristo. Tenho todas estas obras aqui, graças a Deus, não me falta nenhuma, pois essa editora aqui é maravilhosa, certo? Várias obras aí importantes para nós.
Então, este foi o livro Pastores e Diáconos Bíblicos, de Nehemias Cox e John Owen, aí pela editora O Estandarte de Cristo. Um livro que eu super recomendo.